Oi, gente, eu sou o Pedro e essa é a Viviane. Oi, gente. Eu tô aqui para mais um vídeo de ficar 1h50 sem falar. Nós já vamos começar. A gente vai ver aqui no celular. Aí, bora. Desde agora. Nós já vamos começar. Desde agora. 1, 2, 3 e já. Acabou o tempo. Então, gente, para! Não vai agora. Esse foi o vídeo. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e se inscreva no canal. E compartilhe esse vídeo. E tchau!